Meu nome é Quintino Pereira Zuda. Eu nasci em Itaporanga. Eu nasci ali no Campestre, ali. Mesmo ali no Campestre. Meu nome é Cláudio Paulo da Silva. Cláudio Paulo da Silva. Cid Castanheiro, município de Itaporanga. José Lopes de Souza. Cid Cassiano, município de Conceição. A sua idade hoje? A minha idade hoje está com... Vou fazer 82 em fevereiro, dia 20 de fevereiro, 82. Eu sou de 38. E quanto tempo de agricultura? Faz muito. De 12 anos para cá, conta. 60. Vamos botar 70. 60 anos. Vamos botar 70. 70, né? Tapado, é. Vamos botar 70 tapado. O senhor acha que tem inverno no próximo ano, ou seja, em 2020? Vai ter. Qual é a sua experiência? Minha experiência é essa estrela. A estrela d'água. O que é que está acontecendo? Ela está no poente. Estrela d'água no poente não tem ano seco, não. De qualquer maneira, ele é bom. Então o senhor acha que tem inverno no próximo ano? Isso é meus avôs diziam e meu pai dizia. A estrela estando no poento, o ano é bom. Agora, qual é o horário que o senhor consegue visualizá-la no poente? Seis e meia. Pode olhar. Estando limpo. Estando no braço, não vê ela não, né? Mas seis e meia, pode olhar que acaba vendo ela, desse tamanho. Claro. Quando o sol se põe, ela quando aparece. Se põe que começa a escurecer. Pode olhar que vê ela. Agora está muito embaixo, ela tá baixinha. Se tiver a vista boa, não vê. E essa é uma experiência que o senhor já traz do seu pai? É, do meu pai. Quando ela está no final da tarde, no poente, é chuva garantida. É. Esse ano passou o ano todo, quando era 4 horas. 4 horas da manhã, ela estava aqui. Vem aqui assim. Né? 4 horas. Aí foi até que sumiu. Eu sumi, eu olhei e não vi. 5 horas, não vi não. Aí passou, quando passou o mês de maio, mês de julho, apresentou aqui. Aí vi ela aqui. Isso é um bom sinal. É um bom sinal. A estrela d'água. E tem outra que chama Papaceia. Que anda mais ela. O parceiro já está harta, ela ainda está harta aqui. Mas ela está bem baixinha. Acaba tendo a vista boa para ver ela. Eu ouvi falar, seu Cláudio, que há uma ave agricultora, que essa ave ela planta, ela própria faz o seu plantio. O senhor conhece essa ave? Conheço. Que ave é essa? Se chama o cancão. Como é que acontece isso? Rapaz, o cancão, ele a gente planta, aí fica o milho na roça solto, tá entendendo? Aí ele vai lá, quando é mês de dezembro, ele pega aquele milho lá e planta. Ele só planta ou no pé das pedras ou no pé do toco. Aí ele vai lá, cava o bico, aí cobre, mais ou menos 2 caroços ou 3, no máximo. Aí deixa lá, aí quando chove, ele só planta. Agora ele limpar não tem condições, né? Aí quando começa a criar o caroço, ele vai lá e aí come. Mas eu não sei se planta um sozinho. Eu sei que para comer, irmão, eu sempre vejo 4 ou 5 na espiga só. Agora eu não sei se aqueles que estão comendo ajudou a plantar ou se é 2 ou 3, eu sei que eu conheço. No caso, ele planta, o milho cresce, aí quando o milho dá, aí ele come a espiga. Come a espiga. Ele vai lá, desfoia, não quebra, né? Sabe, ele cutuca com o bico lá e vai tirando as pás e vai comendo. Aí come todinho. Como é que o senhor descobriu isso? Eu descobri porque eu sou agricultor, né? Faz tempo que eu já tinha visto isso aí. Agora só que ele é assim. Isso é uma sabedoria, uma informação que já vem dos seus pais, dos seus avós? É, do meu pai, dos meus avós. Agora é assim, ele é esperto. O ano que ele vê que vai ser de inverno, não planta. Não planta. Não planta. Aí esses anos secos que houve para trás aí, acaba que se é que viu um pé de milho de cancão, tá mentindo. Mas quando vê um pé de milho
nasce dentro do mato, já sabe que foi o plantão. E pode contar com certeza que aquele vai dar, porque ele só planta. Qual é o mês que ele planta? É agora esse mês que nós estamos em dezembro. No começo, mais ou menos no final, tem aqueles mais espertos que outros, sabe? Mas eu já vi esse ano bastante já plantado. Como é que o senhor identifica? Como é que o senhor sabe? É porque a gente vê e aí a gente vê até ele plantando, eu já vi e vejo e a gente conhece. Ele vai lá, pega um caroço, quando vê um caroço de milho no pé de uma... Ele só planta ou no pé de uma pedra ou no pé de um toco. Porque ali quando cai a água de cima, que pega o pé do toco ali, já vai direto para aquela plantinha. A chuva, pouco seja, mas ele vai nascer. Ele não planta no meio do tempo, não. Quer dizer, ele tem sabedoria? Tem sabedoria, ele é sabido. Ele chega no meio do tempo e vai plantar ou no pé de uma pedra ou no pé de um toco. Porque quando a água desce ali, já vai direto para a planta. E o senhor está animado com relação à planta do próximo ano? Com certeza vai ter inverno, porque o cancão ele só não é um violeiro porque é um pássaro. Se ele fosse um ser romântico, com certeza era um poeta. Quer dizer que o senhor, como ave, o senhor admira o cancão? Admiro demais. Agora ele é tão esperto que eu nunca vi um ninho dele. Ele tira os filhos dele, mas um... Já ele faz um ninho meio escondido, já para ninguém não mexer nos filhos, nos filhotes dele. Para o predador não encontrar, nem comer os ovos, nem a ninhada, não é isso? O tempo todinho, eu tenho 56 anos, não sei ainda que jeito é um ninho de um cancão. O senhor sempre morou na zona rural? Eu nasci na zona rural e continuei na zona rural. Tenho 56 anos, nunca saí para canto nenhum. Filho natural daqui de Itaporanga, eu moro no Castanheiro. Aí, em função dessa sua experiência com esse pássaro, que é um pássaro típico aqui do sertão, o senhor acredita que o próximo ano vai ser bom de inverno? Com certeza. Ele não planta para perder, não. O cancão, ele é esperto. Eu continuo dizendo, se fosse um ser humano, era um violeiro, era um poeta. Seu Zé, o senhor está otimista com relação ao inverno do próximo ano? Estou confiante porque tenho fé e acredito em Deus, porque Deus é Pai de nós todos e vai mandar um bom inverno. Quais são suas experiências? A minha experiência é a flor das árvores, é o pau do serrote, é a embiratanha, a aroeira, o pau d'ar, tudo florou muito e segurou. E o senhor está acreditando num bom inverno no próximo ano? Estou acreditando que 2020 vai ser um ano bom de inverno. Quantos anos o senhor tem? Quantos anos? 78. E há quanto tempo está na agricultura? Durante o período dessa vida eu sou agricultor. O senhor também faz cabo para machado, é isso? Faz. Machado, chibanca, foice. Cabo para machado, chibanca, foice, roçadeira, enxada. E se o inverno for bom, não vai faltar trabalho para o senhor? Não, né? Vai faltar trabalho. E essas suas experiências, o senhor já herda de seus avós? Já herdo de meus avós. Eu via eles falar e fiquei prestando atenção e é do jeito que eles falavam. Qual é a árvore que mais o senhor se baseia? É o pau de serrote. Porque é o mais difícil de florar e segurar. E esse ano ele carregou, florou, carregou e segurou. E com isso, o senhor acha que é um bom sinal? Acho que é um bom sinal. E que a gente vai ter um bom inverno? Que nós vamos ter um bom inverno. Acredito que sim. E a sua experiência sempre é acertada? Sempre é acertada. Não nega não, porque no ano que negar, as árvores também negam. E se as árvores negar, já sabe que as árvores negando, o inverno também é negar. Só dá negativo. Então a sua esperança é muito grande. Com certeza.